Meu nome é Ademilson dos Santos, sou advogado, moro no Largo da Batalha, na região conhecida como Pendotiba. Tenho um filho, Jailson, de 10 anos. Ele aprendeu xadrez jogando no computador, através da internet. E como ele é o filho único, ele não tinha com quem jogar. Meu nome é Carolina, tenho 13 anos, moro em Maceió com meus pais. Meu irmão é Cachorrinha. E as coisas que eu mais gosto de fazer é dançar, ficar no computador mesmo. Só que, por incrível que pareça, como criança aprende muito mais rápido do que adulto, eu tenho levado coça em cima de coça no jogo de xadrez. Em compensação, eu vou às forras em cima dele no, na dama, que ele não joga muito bem dama, então eu compenso. Perco no xadrez e ganho na dama. Pra você, você lembra de quando você entrou na dança? Lembro. Cara, você é um catuque, garoto. Cadê você me dava minha vovó? Tinha 7, 8 anos. Me dava um trabalho. Me dava um trabalho. Nem te conto. Lembra do dia que fomos fazer a apresentação? Pô, você ficou muito nervosa, cara. Chegou a chorar e tudo, Eu Ricardo. chorava. Não vou conseguir, não vou conseguir. Vambora, nós consegue. Agora, não, vai, fica calma. Calma. Tive que entrar na escola bem mais tarde, já com uma idade mais avançada, com 11 anos de idade, onde apareceu uma diretora de um colégio particular que me ajudou muito, me incentivou e me abriu o espaço para que eu pudesse entrar na escola. Inclusive, dando até a bolsa de estudo, desde que eu não repetisse nenhum ano. A matéria que eu mais gosto é a geografia e português, porque acho mais fácil. E a de matemática acho muito chata. Eu estou no Girassol, eu estou na sexta série. E lá eu tenho muitas amigas, assim, geralmente. E isso, para mim, esse incentivo, eu tomei como uma bandeira. E a partir daquele momento eu vi, já que eu tive aquela oportunidade, e eu sei que aquela oportunidade seria única, então eu iria aproveitá-la de todas as maneiras possíveis. E procurei sempre em frente, estudando, batalhando, para mostrar não que apenas que um deficiente poderia vencer, mas sim para aproveitar a oportunidade que eu estava tendo na minha vida. E assim fiz. Que as pessoas de início olham você com uma certa pena, com uma certa dó pela deficiência. Mas se o próprio deficiente, se você mesmo for mostrando àquela pessoa que você é capaz de alguma atividade, passa a ver o respeito. Então as pessoas não vão te olhar tanto só pela deficiência. Vão olhar mais para você como profissional, como a pessoa capaz que você é. A deficiência que eu tenho é mielomeningocele, que significa uma lesão na coluna. Eu já tenho ela desde que nasci. 1965 para 1966 houve um surto de poliomielite no Brasil. A vacina era recém-chegada, embora todos tenham sido vacinados, ela não surtiu o efeito necessário. E eu acabei adquirindo a paralisia infantil nos membros inferiores. Dificuldades a gente sempre vai encontrando, até hoje. Por exemplo, subir no ônibus ainda costuma ser uma certa dificuldade, que infelizmente os degraus são cada vez mais altos. Eu sofro muito, muito preconceito, porque assim, onde que eu vou, tem que ter preconceito em lugares populares, onde as pessoas olham, riem, olham piadinha. Então, assim, é muito triste. E as ruas não são adaptadas. Então, assim, ou você anda com alguém na rua, porque senão você tem que pinar, ou você não anda na rua, porque a rua é toda esburacada, toda. Ou tem muita descida, então, assim, você não anda muito, muito na rua. É um carro adaptado, tem que é um carro misto. Ele pode ser usado por uma pessoa deficiente física. Eu tenho uma comunidade no Orkut, se chama cadeira, sou cadeirante, sou feliz, mas assim,
ela fala mais sobre os direitos deficientes. E eu queria deixar um pequeno recado, mas assim, que as pessoas pensem, não são só para deficientes, para que lutem pelos nossos direitos, porque acho que a gente é ser humano, a gente tem que ter esse direito, então a gente quer esse direito. Eu pretendo ter minha casa, casar com uma vida normal e ter mais um filho ou dois, não sei. Não apenas para mostrar que um deficiente poderia vencer, mas para mostrar que um deficiente é uma pessoa como outra qualquer. Uma pessoa capaz de enfrentar as dificuldades, uma pessoa que tem tristezas, uma pessoa que tem alegria, mas uma pessoa que segue sempre em frente, sem se preocupar se a sua deficiência vai impedi-lo de alguma coisa. Parece que vão acabar. Tem dias que não consigo me expressar. Sem a luz que vem do céu, sem a onda que vem do mar. Suas palavras me